BBB 23, eliminada da Casa de Vidro e acusada de racismo, Giovanna se pronuncia pela primeira vez. Na noite da última quinta-feira, 12, a ex-participante da Casa de Vidro do BBB 23, Giovanna Leão, conversou com os fãs e seguidores pela primeira vez desde a eliminação do pré-confinamento. Em seu Instagram Stories, ela comentou sobre a decisão do público. Mais BBB 23, emojis definidos. Novos participantes escolhem símbolos para representá-los e viralizam. Após Gabriel Tavares e Paula Freitas serem os escolhidos pelos espectadores do reality, Giovanna garantiu que está feliz pelo carinho que recebeu. Boa noite, gente. Tô aqui toda acabada, mas tô com vocês. Muito obrigada a todos que votaram. Fiquei chocada que não saí tão escorraçada. Vocês lutaram que nem leões por mim. Obrigada de todo o coração, escreveu. Em seguida, a influenciadora ainda destacou que pretende explicar as polêmicas envolvendo suas publicações antigas nas redes. Vou fazer uma live aqui no meu Instagram prestando os esclarecimentos que são necessários, sim. Conversar com vocês e papear muito, contou. Enquanto estava concorrendo a uma vaga no elenco do BBB 23, os internautas resgataram diversos posts de Giovanna Leão no Twitter há anos atrás. Com as declarações, a empresária foi criticada e acusada de racismo, considerando que chegou a usar o termo macaco em alguns momentos. No entanto, em explicação ainda na Casa de Vidro, ela explicou que as palavras não se referem a termos racistas, mas as gírias usadas no jogo League of Legends. Fique por dentro de tudo que está rolando no mundo dos famosos. Mais BBB 23, após confirmação de Fred no reality, Bianca Andrade faz declaração sobre o ex e viraliza. Mais BBB 23, escolhidos da Casa de Vidro, Gabriel e Paula são vendados e motivo viraliza, segredo. Mais BBB 23, novidades na estadia dos participantes. Conheça os cômodos da nova casa do reality show.